bater ou deixar a meta aqui de 100 mil likes. É com vocês, galera. E ó, compartilha esse vídeo aqui com todos os seus amigos. Marca sua mãe, marca sua tia, sua avó, seu papagaio. Compartilha isso, me manda lá no direct do Instagram. Hashtag eu compartilhei. E antes de me mandar no direct, me segue lá no Instagram. Eu, você e nós, oficial, tá aqui. E o meu também, galera. Maria, underline, Nicole, underline, oficial. Galera, isso foi uma das surpresas, 80 mil inscritos. E como os 80 mil inscritos, foi a nossa paródia do nosso canal, a primeira paródia do canal. Então, galera, se você quer mais paródia, deixe seu like. Vamos bater 1 milhão de visualização. E claro, se chegar aos 100 mil inscritos, já pensando muito sério em fazer um encontrinho. Não esqueça. Então vai! Então, galera, aqui em Cascavel, na minha cidade, Cascavel, Paraná, já vai dizendo aí se você vai, se você não vai no encontrinho. Você que mora aqui perto, também mora aqui na minha cidade. Você botou uma pra minha cara, foi a sua! Ah, desculpa pela demora dos 80